Oh, carnal, mas eu achei muito é, importante o Chris falar de quando ele tinha 15 anos. A gente fala de inveja. A adolescência é um período muito difícil também, né? De, de, de inveja, de você sentir às vezes dor pelo que o outro tem. A inveja, ela tá no ser humano desde que ele nasce. A inveja é descrita, gente, de, na literatura clássica, a inveja é descrita, por exemplo, Aracne, a melhor tecelã de Atenas, discorreu sobre a sua habilidade e concorreu com a deusa Palas Atena, padroeira das tecelãs, e perdeu, virou uma aranha obrigada a tecer para o resto da vida, né? teve inveja da deusa e a deusa teve inveja dela. Niobi tinha 14 filhos e disse que a deusa Juno, ou seja, que a deusa era, só teve dois e acabou perdendo os 14, porque Juno mandou seus filhos matarem todos. A inveja é dos deuses na Grécia, a inveja é das pessoas. A inveja está na parábola do filho pródigo. O que, que todo mundo fala? O filho que gastou a fortuna do pai na parábola do evangelho de Lucas. Mas não fala do filho bom que ficou em casa e diz: Eu tive aqui. Você nunca me deu um cordeiro para eu festejar com os meus amigos. Não se faz aquela personagem que no quadro do Rembrandt, famoso Filho pródigo, fica na sombra olhando, que é a inveja do virtuoso. Né? Eu sempre cumpri tudo e não consegui enriquecer. Se você enriquecer, seu só pode ser porque você é desonesto né? a inveja da pessoa de bem né? então isso é, é muito complicado é um mal universal eu já senti inveja, todas as pessoas já sentiram inveja, eu tenho que saber porque a inveja revela sobre mim agora toda a crítica invejosa não se a crítica for tranquila racional e disser eu não gosto que você disse porque acha equivocado envolveu o fígado, expressão que a Gabriela consagrou na língua portuguesa envolveu o fígado Botou apelido, foi venenoso, demonstrou a sua dor, aí a sua crítica é pura inveja, né? E aí, usando uma outra linguagem que eu tô me enturmando aqui, é. Beijinho no ombro, morra. morra. Gente, quanto material vocês estão é, é, vendo nesse programa? Se vocês não cortarem esses vídeos do Carnal, olha, vamos decepcionar com a hashtag, hein? Beijinho hashtag no ombro, #CNN, a gente tá morra. contando com o Instagram morra. CNN Brasil Tonight, OK? E com figurinhas tá com... e tudo isso, entendeu? Porque eu vou dizer já, tem mais coisa chegando. O Carnal vai, dar, vai, vai oferecer mais momentos aqui nesse programa. Muitos, Calma. muitos, muitos. Calma que eu vou eu, eu daqui quero, a quero complementar a fala do Carnal. Claro. Sobre, sobre as críticas. Vai ter um momento pra gente cortar também? Acho que não, acho que não. Acho que agora acho que agora eu vou. Enfim, não vou fazer nada muito. Mas é, porque eu, eu acho que uma estratégia boa. Porque o canal diz assim. Se vo... O invejoso diz, se você enriqueceu, só pode ser porque você é desonesto. E eu acho que tem muito quando a gente critica sempre o sucesso do outro. O sucesso do outro nunca pode ser fruto do trabalho, nunca pode ser um sucesso merecido. É sempre porque é desonesto, porque se valeu de um expediente que eu não concordo. Se o trabalho ou porque é fácil, teve sorte. Né? Exatamente. Trabalho é fácil. Eu acho que uma boa dica para você se perceber é olhar se você altera o critério a depender se o objeto da avaliação é o outro ou você. Quando você atinge o sucesso, você também diz que foi por sorte? Porque era fácil? Ou porque você se valeu de um expediente desonesto ou o seu sucesso é merecido só o do outro que não é? Porque se você tem um duplo critério, tem um probleminha aí. E também não tem não perder tempo é, tentando entender a vida do outro, né? Muitas uhum. vezes a gente precisa de tempo para entender a nossa, entender a nossa realidade, como a Gabi sempre lembra e lembrou hoje também que a gente vive num país extremamente desigual. Claro. Então o sucesso de um não necessariamente é o sucesso do outro. Isso é sempre importante dizer.